vai narrar esse jogo sou eu, Silvio Luiz. Os comentários no Bloomberg. Silvio Luiz, eu não tenho a menor dúvida, vai ser jogaço. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Vou deixar essa aí com você, Mauro. Quem é que pode ser o craque no jogo de hoje? Esse joga em todas e sempre joga com muita eficiência. Pode não ser o craque da partida, mas para mim vai ser hoje o nome do jogo. Jan Vertonghen. É o que todo mundo está esperando. Afastar o perigo. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Perigit. Sensacional, passe. Vai na samba, vai na samba. Tentou marcar. O cara estava de frente para o crime, aí não tinha como perder, né? Até eu, né? Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Olha lá! Puxaram o seu tapete logo no começo. Tranquilou a berinjela aí, hein, malandro? Olhou, botou essa bola. Hoje está dando gosto de ver. Desse jeito vai ter goleada, senhor Luiz. Prepara a garganta. Sem perigo, é tiro de meta. Que aí? Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Que bola metida na ponta, hein? Christian Eriksen. Gostei dessa bola enfiada por baixo. É, convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Que golaça! Tava esperto no lance, hein, bonitão? Bela bola pelo alto, hein, malandro? Gostei desse passe. Tem que levantar um pedaço aí pra achar os companheiros. Isso aí, malandro. Aí a defesa não sujou o avental, não. Pode derrubar a bandeja. Foi pro meio do pagode. Que besteira, hein? Quase custa caro. Essa foi demais! Essa foi demais! Valeu o ingresso duas vezes! Agora é pra fazer! Afastou o perigo do jeito que deu! Christian Eriksen! Gostei dessa bola enfiada por baixo! Mandou um sapato! Mandou! Agora eles estão dois gols na frente. Oh, professor, do jeito que você estava aí, essa aí até minha sogra fazia, né? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Estamos agora com 2-0 no placar. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Maravilha de lançamento, hein, malandro? Dembélé, Danny Rose, fez o passe por entre os zagueiros,
Ih, bolão. Chuta, neném. Chuta, meu filho. Meteu o bico lá pra frente. Chegou e cortou. Sensacional, passa. Vai na samba, vai na samba. Dembélé. Opa, apareceu um chutão, mas saiu uma zagueira. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Fez o passe por entre os zagueiros. Opa, tá entrando na cozinha. Balançou o capim no fundo do gol. Agora a rapaziada vai bem pro intervalo. Marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo. Ah, eu falei. Mas todo espaço que deram pro malandro ali, tava na cara que isso ia acontecer. Tava na cara. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. A desvantagem agora é só de um golzinho. Acabou o primeiro tempo. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. Christian Eriksen. Aparecer para ajudar o menino. Que isso? Que isso, moçada? Eu tô ficando lá na frente e vocês estão no lateral. Para com isso, dificulta a defesa, hein? Vai mandar o sapato. Ai, professor, esperta! Aí vem a bandeira do lado de cá. Confundir a zaga, hein? O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Perigiti. Golaça! Christian Eriksen. Dembélé. Bateu pra frente. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Meteu o bico nela, goleiro. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Nossa, Casqueirinho. Beleza. Jogou para onde o nariz está apontando e acabou arrumando a cozinha. Christian Eriksen. Mandou a bola lá pra frente. Despachou lá pra frente. Opa! Que bela bola pelo
Renato, hein, malandro? Chegou por ali, pode ajudar, hein? Mandou de longe pra cozinha. É, bonitão. Hoje tá todo mundo dando de Joanete, de Canela, de Cotovelo. Maravilha de lançamento, hein, Balão? Armou o passe, não. Rodrigues. Golaça! Gostei, gostei desse passe. Olha que categoria. Tirou sem sujar o avental. Perisic. Esta aqui uma boa chance para o contra-ataque. É forma! Dembélé. Rodrigues. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Oh, mãe do céu, desceu o sarrafo. Perisic. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Tomou a criança na hora certa. O jogo acabou. Não foi aquele baita jogão, mas o importante é que eles